É um canal. O que o senhor usa para temperar o fogado? Primeiro, sal com alho. Depois, cebolinha. Cebola e cabelo. Cheiro verde, salsinha, louro, e sazão. Todo quanto a gente está nos cada, eu costumo pôr um pouco. O senhor coloca tudo junto para cozinhar? Tudo junto para cozinhar. Cru. Tudo cru. Não frito nada. E a carne? Qual é o tipo da carne? Carne para esse tipo de fogado tem que ser carne de segunda. Não pode ser carne de primeira. Porque a carne de primeira é muito mole, ela derrete. Então a carne de primeira ela aguenta pouco, ela dá o gosto no fogado. Carne de segunda. Por que que faz o fogado na festa do divino, o senhor sabe? É porque é tradição do lugar, né? Desde que a gente se conhece por gente, já vem do tempo do escravidão já. Thank you.
canais.